Oi, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer aqui a abertura de caixa somente Empório, tá? Esse pedido foi feito ainda na vigência do ciclo 14, tá? Mas não tem nada aqui da revista, só mesmo Empório. Veio aqui pra mim, vou começar pelas revistas. Vieram aqui a Minha Natura, já do ciclo 16. Um Natal completo como você nunca viu. Hashtag você pode mais no Natal Natura 2019. Veio também a revista somente aqui com os kits de presente do ciclo 16. Inclusive, gente, kits maravilhosos por sinal, tá? Eu não sei ainda se eu vou investir muito em kit. Estou pensando, porque como você sabe, olha essa caixa de sabonete, que indecente de linda. Como vocês sabem, gente, eu pedi bastante coisa agora no Dia dos Namorados e Dia dos Pais, bastante mesmo. E também porque eu tô pedindo muito Empório por esses dias. Então, assim, olha que maravilhosos, gente. Os kits estão perfeitos, mas talvez eu passe só por encomenda, tá? Ou então eu peça um ou outro aqui para eu ter na loja. Vou analisar direitinho as condições. As sacolas novas maravilhosas, essa caneca que eu já tô coçando para pedir para mim, porque como vocês sabem, eu sou apaixonada por canecas. E aqui veio a revista do ciclo 16. Linda, amei essa capa, eu sou apaixonada com esse perfume. Então, bom, fora aqui os catálogos, eu peguei no material de apoio estas sacolinhas aqui. Vieram cinco sacolas, tão ok. Eu vi muito vídeo aí das meninas que tem canal mostrando as sacolinhas que vieram amassadas, mas as minhas, ó, graças a Deus, todas ok. Veio também, gente, muitas amostrinhas. Olha só, do todo dia. Ó, uma, duas aqui. De macadâmia, três de folhas de limão e graviola, e aqui ó, duas, quatro, seis de algodão. Então, olha que bacana! Arrasar nas vendas com o novo todo dia. E falando em todo dia, vou começar por aqui. Ganhei o meu todo dia. Quem realizou aí a trilha lá no minha consultoria sabe que tava ganhando aí um hidratante de 400 ml de macadâmia para fazer demonstração, para divulgar para o cliente. O ideal, né, gente, que é não vender o produto, é utilizar, né? No caso, este aqui eu vou vender porque o outro que eu ganhei no dia do Natura Reconhece, o evento aqui da minha cidade, o que eu ganhei, eu já coloquei ele para demonstração. Então, esse aqui eu vou colocar para vender, tá? Mas o outro eu tirei para o meu uso e para demonstrar, porque é muito melhor você demonstrar, o cliente ver o produto, sentir o cheiro, sentir a textura na pele, do que você só falar do produto. Então, fica a dica. Peguei aqui dois Ecos Maracujá, tava com preço bacana lá no Empório, então eu peguei dois. Por que que eu peguei só dois, gente? Eu fiz um pedido, a última abertura de caixa da Natura, e vocês viram que eu pedi três andiroba, três castanha, né? E ali eu ainda tenho um maracujá, tenho dois ecos moça e tenho três ali no cantinho que é capim limão. Então, como eco, saúde. Michael tá ali fazendo caixa, ó. Então, como Ecos não é uma linha que eu vendo tanto quanto todo dia, eu peço em menor quantidade, tá bom? Então, peguei só dois. Peguei esse aqui pra mim, gente. Esse aqui é um pincel de una, esse é pró finalizador. O que eu quero? Abre ele aqui pra mim, meu bem. O que eu quero fazer com ele? Enquanto mais que eu abro, eu vou falando com vocês. Eu quero usar ele só pra passar o iluminador, o pó iluminador, porque quando eu passo o iluminador com o pincel do blush, obrigada. Quando eu passo o iluminador com o pincel do blush, não fica bacana.
Michael abriu, mas não abriu. É para abrir todo, vida. Me dá ele aqui na mão, porque com uma mão eu não consigo. Pode rasgar, é para mim mesmo. Então, gente, ele não fica bacana para poder passar o iluminador igual esse aqui. Esse é o ideal. Tira essa sacolinha aí para mim. Com cuidado, meu Deus. Esse pincel é chique, Michael. É chique. Aê! Olha aí, gente. Ele é todo assim, deitadinho. Olha lá, fininho. Ideal para você passar assim só na maçã do rosto com o iluminador. Então, olha só. Esse é para mim. Quando eu for usar ele, eu faço stories lá no Instagram mostrando. Tá vendo? Gostei muito. Gente, todos os meus pincéis, quem me acompanha lá no Insta já viu que todos os meus pincéis são Natura Una. Esses pincéis são maravilhosos, as cerdas são macias, não arrancam daqui, pode lavar, sabe? Olha que delícia. Ai, se deixar eu fico passando a mão aqui um tempão. Então esse aqui é pra mim, peguei um só. Peguei dois mini lápis de sobrancelha. Esse aqui, gente, deixa eu até colocar aqui, vou abrir para vocês verem. Esse aqui, eu queria ter pego mais, falar a verdade para vocês. Mas, como eu vendi muita sombra para sobrancelha da Mary Kay aqui na loja nos últimos 2 meses, acaba que as minhas clientes estão bem servidas. Então, se eu pegasse muitos, iria agarrar. Eu peguei só 2, mas para falar a verdade, eu tô pensando em tirar este daqui pra mim. Hoje meu celular tá uma benção, né? Foca e desfoca o tempo inteiro. Então, assim, eu tô querendo pegar um pra mim e deixar o outro pra vender. Então, acaba que eu poderia ter pego mais, né? Ah, falar nisso, eu não estou mostrando a validade dos produtos. Me perdoem, acabei de lembrar. O hidratante de maracujá tá pra 1 de 2021. E agora o lápis que eu peguei aqui, deixa eu ver, validade 10 de 2021. Então aqui até agora esses produtos estão bacana a validade. Peguei aqui 20 necessaire, dessa necessairezinha aqui também, já fez sucesso. Eu tinha pegado 20, já vendi todas, agora eu peguei mais 20 para fazer kit. Vou deixar elas aqui, nem vou tirar para cá não, porque eu já deixei todas enfileiradinhas. Peguei aqui 5 refil do essencial, do Del Corporal Masculino Essencial. Deixa me ver a validade dele. Ele tá pra 2 de 2023. Topsíssimo. Poderia ter pegado mais, né? Peguei só 5. Arrependi agora. Poderia ter pegado 30. Mas eu tô tendo que dar uma reduzida, gente. Que esse mês eu tô com quase 10 mil reais de boleto pra pagar. Tá puxado, então o Michael tá me chamando pro juízo, pra assim, eu dar uma controlada, porque a gente vai pedindo, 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 e é de pequenininho, pequenininho, boleto de 200, de 100 e pouco, quando você vai ver, você tá com 8, 10 mil reais. Eu sei que tem meninas aí que tem até mais do que isso pra pagar, mas realmente isso pra mim é o limite. 10 mil reais, eu não gosto de fazer mais dívida que isso por mês, porque já tem as despesas da loja. Bom, e por último, pra finalizar, aqui é a estrela do pedido, né, gente? Quem não surtou com esse todo dia flor de pêssego, sabonete de 50 gramas, vamos ver a validade. Apesar do quê? 3 de 2022. Tá ótima. Mas apesar do que, eu não tava nem preocupando se fosse vencer, tipo, em 2020, porque eu já vou fazer kit, com certeza vai sair muito rápido. Então, sequer eu estava preocupada, mas aí, né, tá ótima validade. Então, peguei 30. Pena, que pena, gente. Queria ter pegado, assim, 1000. Mas só podia pegar 30. Então, foi esse o meu pedido. Um pedido bem pequenininho, como vocês podem ver, né? Mas tá valendo. Foi só pra não passar batido. Eu sei que muitas aí pegaram aqueles perfumes, o Amor feminino e masculino, tava com preço bom. Mas eu tô entupida de perfumaria, então por enquanto, não é só a Natura, como vocês sabem, eu trabalho com 7 marcas. Então por enquanto eu tô dando uma seguradinha. Mas eu espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você gostou, deixa pra mim o seu like, que me ajuda muito na divulgação do canal. E a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo enorme pra vocês e
Tchau!